Aí Duas Vegas, né, e Duas FAO aí, é o sonzinho que eu fiz para esse tipo de evento, né, são eventos religiosos, cultos, missas. Aí a gente usa esse sonzinho aí com os retornos ativos, né. Você que curte aí o nosso canal, vai deixando o like aí pra gente criar conteúdo. A mesinha aqui, todo mundo conhece essa mesa, é boa, viu? Se você curte meu canal, Bastidores do Som, aquele sonzinho de final de ano que a gente sempre faz.